Primeiro encontro de gaioleiros de Quirinópolis. Realizado dia 27 de outubro, pela equipe Perdidos na Lama. O evento contou com a presença de pilotos de vários municípios. Quirinópolis, Chapadão do Sul, MS, Mato Grosso do Sul. Quirinópolis, Goiás. Aparecida do Rio Doce. Indaiá do Sul. O encontro foi realizado no Lago do Sol Poente, que teve uma pista preparada pela prefeitura, especialmente para receber os gaioleiros. Bastante gaiola, tá muito bom mesmo, gostei mesmo. Pista nova, né, uma pista de bastante velocidade, bastante travada, gostei da pista também, não tenho o que reclamar não, tá tudo... Perfeito. Maravilhoso. Tudo perfeito aí. Pista boa. Viemos em 6 gaiolas. Dá um treino aí. E é prazeroso. É liberdade pura. Nós vamos em vários locais. Onde tem aí convida nós, nós estamos indo. Poder acelerar, a máquina responder. Muito bom. Só quem tá aí na, né, na pista mesmo, acelerando, que sente adrenalina. É muito bom mesmo. O primeiro evento que eu tô participando é esse, né? Eu sempre tive gaiola, mas deixava ela destinada a rancho, essas coisas, para brincar. A gente fazia trilha junto com o pessoal, mas em evento assim é a primeira vez que eu estou participando. O público compareceu para acompanhar de perto cada manobra. Os pilotos aceleraram na pista em momentos de muita adrenalina. Uma brincadeira saudável, suja, mas saudável. Muito bom estar aqui com a família, fazendo essa festa acontecer e recebendo os convidados. Tá bom demais, rapaz. Vai pôr para derreter. Superando a nossa expectativa, né? O pessoal tá participando, os gaioleiros veio de fora, né? O pessoal tá gostando e a partir do ano que vem vamos estar trabalhando mais cedo para que outros possam ser um evento maior. Prefeitura de Quirinópolis, construindo um novo futuro.